Vem cá. Tudo bem? Meu rei. Ah, vai pra cá, bom, perfeito.
alto aí do palco vai conseguir me desafiar? Então, Clem, olha, vocês do palco, vocês acham que vão conseguir me desafiar? Eu acho, ainda mais eu cantando essa canção, bicho, toca novamente lá, Fá Maior, Fá Maior. Tudo seu. Agora.
aqui terminamos nosso make-off. Vamos pegar os corpos. Nosso grande amigo. Olá, querida. Isso.